Eu não nasci para isso. Opa, aqui é o Ramon para mais um Bora Crescer e o Bora Crescer é uma série de vídeos e reflexões que eu lanço no meu canal do YouTube para o seu crescimento. Muito importante, talvez, você começar a refletir sobre coisas que você não nasceu para fazer, sobre o que você não nasceu para ser. Muitas pessoas me perguntam, Ramon, como que eu faço para descobrir o meu propósito de vida? Qual é o meu propósito de vida? Ou qual é o meu chamado? Qual é a minha vocação? Qual é a diferença entre propósito, chamado e vocação? Eu abordei esses temas nas minhas duas super lives, a Super Live 001 e 002. Procura no meu canal do YouTube. Mas uma coisa importante que eu quero deixar para vocês é que talvez não esteja muito claro ainda na sua vida qual é o chamado que Deus tem para você, ou qual é o propósito para o qual você foi criado, né? Qual é a trilha que você vai andar aqui na Terra, porque o primeiro propósito, é claro, nós nascemos para a glória de Deus. Talvez não fique tão claro ainda qual é a sua vocação, quais são os seus chamados, o que você deveria estar fazendo no momento. E talvez um caminho que pode ajudar você é começar a descobrir para que você não nasceu. Muitas vezes na minha vida, eu já fui um serrote tentando ser martelo. Imagina numa construção, o pedreiro pegar um serrote e martelar um prego, né? Não vai dar certo. Vai ficar horas, dias, quem sabe até meses tentando martelar o prego com um serrote, não vai dar certo. E eu já tentei ser um serrote. Na verdade, eu era um serrote tentando ser martelo. E quando eu descobri que eu não nasci para ser martelo, eu passei a tomar algumas decisões mais sábias na minha vida. Eu vou dar um exemplo para você. Eu, por exemplo, não nasci para viver correndo o Brasil inteiro como um músico itinerante na época que eu tinha banda, que depois de ter viajado por alguns anos, eu percebi que não era isso que eu queria fazer para o resto da minha vida. Não que eu não queria, mas eu não tinha nascido para isso. Eu não nasci para ser um palestrante itinerante também, por exemplo. Apesar de que eu gosto de palestrar, eu ministro mensagens na igreja, eu dou aula nas escolas da igreja aqui, na Igreja das Nações, em minha igreja local, porém eu não nasci para ficar na estrada e ser um palestrante profissional. Eu não nasci para isso. Eu fico desconfortável fazendo isso. Eu sei que Deus não me quer fazendo isso. Então talvez você fica tão preocupado em descobrir exatamente aquilo que você nasceu para ser, e você negligencia que você pode começar a limpar o seu caminho, e isso vai ser um processo seu com Deus e de relacionamento, para você começar a descobrir primeiro o que que você não nasceu para ser, o que que você não nasceu para fazer, quais são as tarefas que você não deveria estar fazendo, habilidades que você acha que você não tem, que você tem certeza que você não tem, você já pode tomar decisões na sua vida, sobre os lugares que você vai servir, ou as profissões que você vai desenvolver, você já pode tomar decisões mais sábias, baseadas nas coisas que você sabe que não nasceu para fazer, ou nas habilidades que você não possui. O que que você acha disso? Você acha que é importante fazer esse tipo de pergunta? Você acha que é importante refletir sobre coisas que não nascemos para ser ou para fazer durante a nossa curta existência, a efêmera existência aqui na Terra? O que que você acha disso? Deixa um comentário aqui embaixo, me siga nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no YouTube, compartilha com os amigos e a gente se vê no próximo vídeo, na próxima reflexão.